Olá pessoal, aqui é o Luxemburgo. Tá rolando fake news aí de que eu caí com um helicóptero, que morri, né? É mentira, é fake. Eu tô aqui no Tocantins, em Palmas, no Tocantins, e não tem nada a ver comigo. A característica hoje do fake é isso: criar tumulto na vida da gente, e pessoas mais próximas poderem passar mal e familiares. Então quer dizer que é um fake news e que eu tô mais vivo do que nunca. E Vanderlei Luxemburgo só tem um, eu estou falando aqui que sou eu. Estou aqui falando para todos vocês aí. Um grande abraço e obrigado a todos pela preocupação. Uau.